AMA, Associação Beneficente Alda Miranda Mateus, nasceu de um sonho de alcançar áreas em que a política pública não atua, assegurando a garantia de direitos de crianças e adolescentes. E este sonho nasceu de um empresário local, que nós conhecemos como Cindy Luiz. Em 1996, o projeto foi colocado em prática e a construção das instalações iniciadas. Em fevereiro de 1997, as portas se abriram para receber, acolher e amar as crianças que necessitam de atendimento. E nesse momento, a AMA começou a atender 50 crianças, e somente com as oficinas de tear, reforço escolar, jardinagem, bijuteria e artesanato. E com o tempo, a demanda foi aumentando e a importância do trabalho desenvolvido pela entidade ganhou reconhecimento do poder público e da sociedade civil. Hoje a AMA atende aproximadamente 450 crianças e adolescentes e direciona suas ações por núcleo: cultural, esportivo, ambiental e tecnológico. Em cada ano, faz uma reavaliação, modificando e melhorando cada vez mais, assegurando a qualidade de ensino e inovação. As crianças e adolescentes são vistas como possuidores de grandes talentos, desenvoltura e capacidade. E através deste olhar, conseguimos alcançar os objetivos propostos. A AMA tem como preocupação permanente o aprimoramento de suas ações, bem como desenvolvimento sustentável, estimulando a participação efetiva da população, de modo a construir relações socialmente justas. Ah, e o nome dado para este projeto foi uma homenagem à mãe do Senhor Luiz, a Dona Alda, e o símbolo do projeto AMA, que é o roxinho feliz, simboliza a alegria. Todo nosso amor e agradecimento aos parceiros da AMA, que ao investir em projetos, nos possibilitam aprendizado, segurança, amor, esperança, acolhimento e educação. Continue acreditando nessa história de sucesso. AMA, a criança em primeiro lugar.